Fala pessoal, Renan da BNP Seguros, tudo certo? Vou fazer aqui um apanhado geral das últimas perguntas que os clientes fizeram sobre coberturas securitárias. O que cobre e o que não cobre no seguro de moto? Vamos a uma situação simples, pessoal, tá? Vou primeiro jogar as coisas que cobrem e depois o que não cobre. Muitas pessoas têm dúvida. Renan, tô em São Paulo e estacionei no local e de repente, pum, alagou o local e minha moto ficou submersa, perdi minha moto, a moto alagou. O que que acontece? Perda total, pessoal. Perda total por conta que a quantidade de danos causados nela e o custo para reparo e a inviabilidade desse reparo, né? Ou até mesmo o tempo para o reparo ou a troca total de peças inviabiliza, então a seguradora paga integralmente. Isso é uma perda total. Já tivemos um outro caso de tá chovendo, só a moto da pessoa cai e aí onde está passando água e alaga. Não deu perda total, mas afetou por conta de um dano causado pela água. Tem cobertura, aí no seguro total ela paga a franquia e é consertado. Já tive um caso assim. Muitas pessoas têm dúvida na parte do roubo e furto. Ah, mas se acharem só o chassi da minha moto, eu não vou ter cobertura. Ah, roubaram minha moto, mas se acharem ela toda desmontada, eles vão me entregar a moto de volta. Negativo, pessoal. Nem uma seguradora faz isso. Se acharem a tua moto e a tua moto está desmontada, deu perda total por causa do roubo, né? Acharam tua moto aí e para consertar ela após o roubo, deu perda total, você recebe a indenização integral, porque é um dano após o roubo. Porém, se roubaram tua moto e bateram ela e causou um prejuízo pequeno, aí não tem cobertura, a não ser que você tenha seguro completo. Se você tem o seguro só de roubo e furto, o dano causado após o roubo e furto tem que ser perda total. Senão, não vai ter cobertura mesmo. Entenderam? Outra situação também, granizo, mais para a parte de carro. Tem cobertura? Tem cobertura sim. Estou com carros agora aqui no Rio Grande do Sul, tem muita incidência dessa parte. Carros com 10 mil reais, 12 mil reais de prejuízo, tem cobertura normal. Martelinho, no caso, se afetou pintura, vão pintar. Perda total nunca tivemos, nunca chegou a um absurdo desses, mas sim orçamentos caros. Tá? Outras situações que as pessoas têm muita dificuldade de entender, vamos lá. No seguro da Suhai, o roubo e furto também tem incêndio. Então, se você tiver uma indenização integral por incêndio, a moto pegou fogo, tá abastecendo, a moto pegou fogo, algum problema, ou o carro que você tem na Suhai pegou fogo, tem algum problema, tem cobertura também. E nos seguros totais, mesma situação. Estou falando da Suhai porque é o que estamos familiarizados aqui, né, junto do canal do Chico, que é onde o pessoal mais está trabalhando na parte de seguro de roubo e furto, IPT ou roubo e furto pela Suhai. Tá? Situações também que tem cobertura do seguro. Muita gente tem a dúvida, ah, mas terceiro, vamos lá. Bati no terceiro, o que é o terceiro? O terceiro não é somente um veículo. O terceiro é um dano corporal que você cause a alguém, por isso que o nome do seguro se chama responsabilidade civil facultativa. Eles deixam a você a possibilidade de contratar ou não o seguro, mas tudo que você for responsável por danos causados a terceiro, seja material, seja um dano financeiro, um dano moral, um dano corporal, você tem cobertura. Então, a importância do seguro de terceiros, a importância de, caso você venha machucar alguém, ter uma cobertura de 100 mil para terceiros, uma cobertura de 50 mil, caso você venha bater num veículo, hoje em dia tu pega uma porta de um Fusion 2010, sim, o Fusion 2010, aquele carro antigo, custa 12 mil reais uma porta. Imagina você bater de moto numa porta de um Fusion 2010, que sabemos que é um carro de valor barato, porém as peças são caras. Então é importantíssimo ter o seguro de terceiros e cobre sim esses danos. Tá? E a parte de terceiros não tem franquia, né, pessoal? Não tem franquia. Então se você causar um dano de 100 reais a pessoa, você pode pagar. Se você causar um dano de 30 mil, você pode acionar. Indiferente, não tem franquia. Tá? Coisas que não cobrem no seguro. Uma das coisas que não cobrem, que as pessoas têm dúvida, é o quê? Fraude, apropriação indébita ou estelionato. Se você foi vender sua moto, a pessoa que está comprando falar que vai te fazer um depósito, ou vou fazer um test drive, vou dar uma banda e ó, fugir,
Isso não tem cobertura, pessoal. Porque isso é caracterizado um estelionato, uma apropriação indébita, uma fraude, como for. Não tem cobertura, tá? Isso não tem cobertura, infelizmente. Essas coisas de, vou testar a moto, o cara vai lá e leva a tua moto embora. Isso não tem cobertura porque não é um roubo. Se você fizer um BO de roubo, você vai estar errado. Porque isso é uma apropriação indébita ou um estelionato. Então tem que cuidar muito isso. Tá? Outra situação que não tem cobertura securitária. Qualquer situação que você esteja cometendo um crime. Se você está bêbado e está dirigindo, primeiro que não deveria estar, né, absurdo. Mas não tem cobertura de seguro. Tá? Segunda situação que não tem cobertura de seguro. Caso você esteja fugindo da polícia, alguma situação assim. Tá? Isso é muito importante colocar. E isso não vai ter nem para terceiros. Um exemplo, se você está fugindo da polícia e, né, ocasionou um dano a alguém, não tem como acionar o seguro. Você está totalmente errado. Então tem que cuidar muito disso. Situações que não tem cobertura no seguro de roubo e furto somente. Aí essa parte, sim, da moto cair, alagar, batida, perda total, essas coisas, não tem colisão. É somente o roubo e furto, tá, pessoal? Então eu estou mais ou menos passando aqui algumas informações. Já fiz alguns vídeos assim, mas é mais para relembrar e para tirar todas as dúvidas das pessoas. Beleza? Entre em contato com a BNP e solicite uma cotação. E essa aqui é uma singela homenagem e agradecimento a todos os apoiadores e membros deste que é o pior canal do YouTube. Pessoal, muito obrigado. O nome de todo mundo está aparecendo aqui agora e vai aparecer no final de todos os vídeos desse canal aqui. E se você gosta do conteúdo, quiser se tornar um membro ou apoiador, mas principalmente um apoiador, vai lá no apoia.se/ChicoSepúlveda. E se você quiser se tornar um membro, toca aqui nesse botão embaixo, seja membro. Muito obrigado.